Olá, muito boa tarde para você. Hoje, quarta-feira, dia 15 de outubro, e nós chegamos ao vivo com o programa Os Donos da Bola, ao vivo para você, aqui na tela da Band. E a partir de agora, você pode participar do nosso programa. Hoje, Antônio Carmo está de folga, né? Então, você pode ser o nosso comentarista, envie sua opinião, a sua pergunta, ou responda também a pergunta aqui no nosso facebook.com/ Os Donos da Bola Vale. Vamos começar, gente, falando de basquete. O São José tem pouco mais de 2 semanas para trabalhar antes da estreia no NBB temporada 2014-2015. E os reforços já começaram a chegar, como nós dissemos aqui ontem. Dá uma olhada aí. Tem gente nova no pedaço. O pivô mineiro, vice-campeão do NBB pelo paulistano, foi um dos reforços apresentados pelo São José nesta terça-feira. O jogador já passou por grandes equipes, como o Limeira e o Brasília. De acordo com o atleta, o fator torcida foi um dos motivos que o trouxe para o ginásio Lineu de Moura. São José sempre teve uma equipe que chegou, né? É uma estrutura grande. Ano passado ficou em terceiro lugar no Campeonato Brasileiro, agora vai disputar a Liga das Américas. Eu sempre tive uma apatia muito grande pela torcida, pelos jogadores que passaram por aqui. O Pia, que é o massagista, sempre me tratou muito bem. A gente acaba fazendo amizade quando a gente vai jogando contra, né? Então isso tudo contou, tudo pesou para esse lado, né? Além de mineiro, o ala norte-americano Jimmy Baxter, que estava na Argentina, também é novidade no elenco para o novo Basquete Brasil. Além deles, quem retornou ao time joseense foi André Loz, já conhecido da torcida, e completa o novo trio de reforços. Esses reforços, eles vêm para completar o nosso grupo, né? Nós tivemos a queda, o Quesada não pôde ficar por problemas particulares, o próprio Brian não foi um jogador que correspondeu, nós temos alguns outros problemas físicos. A única dificuldade que eu vejo é a química disso, né? Os jogadores precisam se aceitarem, se conhecerem e ter o seu limite máximo. Aí eu acho que a gente pode brigar novamente para ficar entre os 4 do país. O São José Basquete ainda tem 2 semanas de treino pesado. A equipe estreia no campeonato no próximo dia 4 de novembro contra o Minas, aqui no Lineu de Moura. Eu acho que a equipe de Bauru, a equipe de Limeira e a equipe do Flamengo, elas estão num patamar acima de qualquer equipe. E aí depois acho que tem um bloco de terceiro ao oitavo lugar, a 12º lugar, umas 8 ou 9 equipes que estão no mesmo patamar, que podem, dentro da competição, crescer bem. O nosso propósito, eu acho que nós estamos nesse bloco aí. E o novato mineiro manda um recado. Eu sou um cara muito guerreiro, muita vontade, eu gosto de mudar o jogo, de levar energia. Então eles podem esperar isso de mim, que vai ter um mineiro que, enquanto estiver em quadra, vai vestir na camisa São José, vai honrar os 40 minutos do jogo. Boa sorte ao mineiro, ao Jimmy Baxter e também André Loz, que está de volta ao time, já estão em solo brasileiro. Inclusive o Jimmy Baxter já postou uma foto dos dois na rede social, é bom que eles já vão entrando em entrosamento ali, sendo amigos e parceiros também. Boa sorte também ao técnico Luiz Anão, que foi uma correria danada desde que assumiu o time, né? Ele não escolheu o time completo, ele recebeu um time de presente, depois foi disputar o Sul-Americano com a Seleção Brasileira de Basquete Feminino, depois o Mundial, onde não conseguiu um resultado muito expressivo, mas enfim, agora é pensar no NBB, tem 2 semanas pela frente aí para poder treinar bastante e conseguir bons resultados pelo NBB temporada 2014-2015. Boa sorte ao São José Basquete. Bom, gente, seguinte, ó, se liga porque o Vale Sul Shopping vai realizar a sua viagem dos sonhos. Junte R$250 R$250 em compras, né, em cupons de compras de 2 de outubro a 2 de novembro. Aí você troca por um cupom e concorre a uma viagem para 4 pessoas para os parques de Orlando. É isso mesmo. 4 sortudos viverão momentos mágicos nos parques mais visitados do mundo e ficarão hospedados em um lindo hotel temático com os seus personagens favoritos. Já pensou você viajar, conhecer as princesas, aqueles personagens que a criançada adora e que os adultos também gostam? Pois é. Quem você levaria para esta viagem dos sonhos, hein? Sua família, os seus amigos? Me diga quem. Lembrando que os cupons de compra são acumulados
legislativos. Portanto, de 2 de outubro a 2 de novembro, você guarda os seus cupons e aí você junta para participar durante este período. Participe você também. O sorteio será no dia 3 de novembro, às 10 da manhã, na Praça de Eventos do Vale Sul Shopping, e o resultado será divulgado aqui no mesmo dia e também no Falando Nisso. É a promoção Viagem dos Sonhos do Vale Sul Shopping, com você em todos os momentos. O Vale Sul Shopping vai realizar seu sonho de criança. Junte R$250 em cupons de compra e concorra a uma viagem dos sonhos para Orlando, de 2 de outubro a 2 de novembro, no Vale Sul Shopping. Ah, não tem como não participar, né? Gente, daqui a pouquinho a gente vai falar da crise do São José Esporte Clube e também vamos falar da vitória muito bacana do Jacareí Futsal em cima do São Paulo. Já, já a gente fala.